Fala galera, beleza? O som na presença de Jesus é um som que é o som dos albergues, né? Ele não é nem 10% do que uma pessoa em situação de rua ela passa, entendeu? Eu vou... Como que chegou essas notas agora, eu vou tentar fazer. E já é um ensaio. Deve errar algumas coisinhas, que nem agora. E olhar bastante para as notas, que essas notas elas estão aqui, ó. Que eu não erre, entendeu? Então é mais ou menos o dia a dia do pessoal do albergue, que ele faz a correria o dia todo, entendeu? E aquele conflito que tem, né? A luta espiritual, entendeu? Com a material, com a carne. O dia a dia que você passa, independente que você passa a semana daquele jeito, você sempre de domingo tem a palavra de Deus dentro do albergue, vai a algumas igrejas, alguns voluntários ajudar. E é só uma parte aí. Eu não escrevo nada do que eu não vivi, entendeu? Então eu falo da minha vida. E vamos lá, procurar errar menos aqui. Fica firme sim, fica firmão na presença de Jesus. Fica firme sim, fica firmão na presença de Jesus. Fica firme sim, fica firmão na presença de Jesus. Fica firme sim, fica firmão na presença de Jesus. Ó meu Senhor, por favor, vem aqui nos ajudar para enfrentar esse dia e declarar que somos guerreiros sobreviventes na luta contra o mal. A angústia desse dia nos sufoca. O sistema defasado nem sempre abre as portas para atender aquele necessitado perambulando, precisando de um abraço. Um pão, um leite e a palavra de Deus. Imagine o que irá passar nesse dia pro farol bocar de ramo se humilhar no bar da esquina por R$3 uma coxinha. Ouvia toda vez na boca do pastor: Jesus te ama e quer te salvar. Entregue seus caminhos a Ele e o mais Ele fará. Sobreviventes 01 veio pra testemunhar que sem Jesus nada vou lucrar, nada vou lucrar. Fica firme sim, fica firmão na presença de Jesus. Fica firme sim, fica firmão na presença de Jesus. Fica firme sim, fica firmão na presença de Jesus. E fica firme, fica firmão na presença de Jesus. Meu Deus, como assim? Peraí. Olhe seu filho passando ali, querendo um casaco, um cobertor, um café bem quente, paga pra mim seu doutor. Até o meio-dia tá na correria pra ganhar R$1 no bom prato, nada mal. Como é que pode o ser humano discriminar sua raça, sua semelhança, ser humilhado por coisas fúteis e palpáveis? É o fim do tempo, meu irmão. Receba a sua parte, permaneça em comunhão. O ser humano diz que ama o outro. Após 3 dias meu, enterre esse corpo no domingo. A palavra de Deus, a igreja faz sua parte, alimentando os seus. Muito é preciso a parte espiritual, mas o ID do Senhor agrega a social. Agrega a social.